Fala guys, tudo certo? Bom, como alguns de vocês sabem, meu teclado acabou estragando, que era esse aqui. Então por conta disso, eu resolvi comprar um novo. Pesquisando bastante, eu cheguei à conclusão que o melhor teclado para mim era o GK61 da Apple Maker. E ele tá aqui, nas minhas mãos. Ele chegou para mim faz pouco tempo. E a gente vai abrir ele hoje, fazer um unboxing e as primeiras impressões. Bom, como vocês podem ver, a caixa é bem pequena, ele é um teclado 60%. Ele também é hot swap, o que permite trocar os switches a qualquer momento. E eu também comprei ele na versão Gateron Switch Blue, que eu gosto do Tech. Mas também ele tem outras, como a Yellow e a Silver, que também são ótimas. Ele conta com switches ópticos, ou seja, vai ser muito mais rápido do que um mecânico normal. Já ia me esquecendo que também ele é hot swap. E também a característica do hot swap, que é isso aqui, é você pegar o switch a qualquer momento, você poder tirar o switch e botar outro, o que deixa o teclado muito mais personalizável, podendo fazer várias combinações e até misturando switches diferentes um do outro. Bom, como eu percebi na internet, a maioria compra a versão Yellow. Eu não achei muito conteúdo da versão Blue, mas agora eu tô trazendo para vocês, para quem tem curiosidade de saber como é o barulho e também como ele vem de fábrica. A maioria compra o Switch Yellow porque eles são lineares, ou seja, eles não têm aquele barulhinho famoso que é o tec que os switches click tem. E os Yellow também têm o tempo de ativação de 1 mm, ou seja, eles são menores do que os outros, causando assim a ativação mais rápida do que os demais. Porém, eu adquiri o Blue porque ele estava mais barato no AliExpress e porque eu também usei o Blue no meu teclado antigo, que é o que eu mostrei mais cedo para vocês agora, e eu já estava bem acostumado. Então vamos para o unboxing. Bom, eu já deixei a caixa aberta. Desculpem também a posição da câmera, eu vou resolver isso mais para frente, porque eu não tenho suporte para gravar em cima da mesa, mas eu vou fazer o unboxing com vocês aqui. Eu já deixei a caixa aberta porque eu não posso mostrar knives, facas aqui no YouTube. Mas mesmo assim, rapaziada, vamos lá. Eu vou tirar ele da caixa aqui. Mas o SMR que todo mundo gosta. O papel tá aqui. Vem um papel bem embalado, com uma espuma dentro. Deixa eu jogar ali. O teclado, ele é bem bonito. Ele vem, deixa eu focar, fazer igual a blogueira. Ele vem as escritas aqui. Não sei se vai focar, mas enfim. Ele não tem mais nada embaixo. E atrás também não. Só tem tipo uma partezinha colorida, que fica mudando de cor. Não veio com lacre. Veio sem lacre. Eu vou abrir ele aqui pra vocês. Abrindo a tampa, a gente já pode ver que veio o manual. Tem alguns teclados ali, algumas bases diferentes. E o teclado em si, que tá aqui. Ele é bem bonito. Todo branco. Tô sentindo que o barulho dele já é diferente do meu Temu Blue, tá? Ele é bem diferente. Vamos tirar. Eu vou tirar ele da caixa aqui. Vou mostrar pra vocês mais de perto. Rapaziada, ele tá no plástico ainda. Eu vou tirar o plástico logo. Tem a escrita Skylong aqui atrás, em preto. Vou deixar ele aqui de lado. Vamos ver se tem mais alguma coisa na caixa. Caixa vazia. Vou abrir aqui. Vem também o removedor de switches, que tá aqui dentro, e o de keycap. E o cabo também tá aqui dentro. Eu não vou tirar o cabo. Quando eu for botar na mesa eu mostro pra vocês. Bom, vamos abrir o teclado aqui. Ele tá aqui embrulhadinho no papel. Eu vou fazer a SMR pra vocês, Eu sei que vocês gostam desse barulhinho. Só um minuto. Tá aberto. Não sei se vai ficar bom, mas enfim. Vamos lá. Tirei do papel, tá aqui.
Ele é bem bonito. Fazendo um barulhinho aqui pra vocês, ele é bem bonito. Ele também é pesado. Eu gostei bastante dele, ele é bem pesado. Ó, ele tem a entrada USB-C aqui para conectar o cabo, que pode ser um cabo normal USB-C, pode ser até de celular, provavelmente, porque o USB-C é geral. E também pode ser aqueles coiled cable, que são aqueles cabos trançadinhos, que são caros, mas vale bem a pena. Bom, rapaziada, depois do unboxing, eu vou botar ele aqui na minha mesa. Vou ligar os LEDs dele para vocês darem uma olhada, para ver como que é os LEDs de fábrica dele. Ele também tem um aplicativo, mas eu tava vendo que o aplicativo dele é muito ruim, o da Apple Maker. Eu vou deixar aqui na descrição o site também da Apple Maker, para caso se vocês quiserem baixar o aplicativo, mas eu não recomendo, porque o aplicativo é muito ruim, é muito mal otimizado. E provavelmente eu vá usar ele sem o aplicativo, porque eu tava vendo na internet também que tinha algumas pessoas que estavam reclamando do aplicativo porque ele tava bugando. Então provavelmente eu não vou usar esse aplicativo. Bom, vamos botar na mesa e vamos ver como é que ele se comporta. Bom, rapaziada, o teclado tá aqui na minha mesa. Eu já botei ele aqui, desculpem o meu microfone, eu vou tirar ele aqui do cantinho. Bom, o teclado é bem bonito na mesa, eu achei ele bem agradável. Eu vou estar ligando. Aqui tá o cabo dele que eu acabei esquecendo de mostrar. A ponta dele é banhada em ouro. Deixa eu focar aqui. Um minutinho. Focou. É banhada em ouro. Tem uma platezinha de metal aqui. O cabo dele eu achei bem feio, rapaziada. Pra falar a verdade pra vocês, eu não gostei desse cabo. Eu achei que não combinou muito com o teclado. Porque, olha, um é cinza e outro é branco. Então, eu acho que não ficou muito legal. Mas é o que tem, rapaziada. O cabo dele tem 1 metro e pouquinho. Mas enfim, rapaziada, eu acho que cabeu aqui no meu setup. Deu de boa. Vamos ligar ele. Eu vou colocar aqui o cabo. Ó. O RGB dele é bem bonito, rapaziada. Olhando assim agora, todo branquinho assim, ele é bem bonito. Eu tava vendo ali no manual, parece que para trocar o RGB aqui, aí ó, é o botão FN mais esse aqui do cantinho. Desculpem o desfoque, rapaziada, porque meu celular ele não é tão bom para gravar a luz. Ó, mas tem vários RGB, eu acho que aqui é para desligar, é isso. Aqui é para desligar. Aqui eu acho que aqui troca o RGB, ele fica pulsando assim. Também no aplicativo tem vários outros efeitos e etc. Porém eu não vou usar, eu vou deixar só assim ou ele desligado, porque eu vou personalizar ele, rapaziada. No próximo vídeo vou trazer um vídeo para vocês já com a câmera posicionada certinho aqui para personalizar ele para vocês. Vou fazer vários mods nele. Mas enfim, rapaziada, é isso, mano. O tecladinho é bem simples, ó. Ele aqui por baixo, vocês não acho que não viram. Ele não tem os pezinhos, ó. Ele é somente a carcaça. Ficou bem bonito no meu setup, ó. Não combinou muito, mas ficou bonito só o teclado branco. Enfim, rapaziada, eu vou fazer o SMR aqui pra vocês com o meu microfone certinho. Eu vou deixar aí a tela preta pra vocês ouvirem bem certinho como que é o barulho do teclado. E espero que gostem, rapaziada. É isso o vídeo, mano. Eu vou ficando por aqui e até a próxima. Valeu!